Ó, na aula passada, eu lembro exatamente onde a gente terminou, porque a gente estava discutindo isso aqui, né? A gente fez esse leve debate aqui. Deixa eu abrir meu vídeo, que eu não E abri. foi mais além, pessoal. Foi mais além um pouquinho. Não, é isso. A gente viu essa parte. A gente vai passar tudo isso? A gente Passou vai... que a gente ainda debateu que eu falei que eu achei que presidenta estava errado. Não, é isso. Isso aí a gente viu, né? Essa parte a gente viu, isso com certeza. Eu cheguei a falar de elefante, elefanta. Falou, falou. Eu acho Pronto, que sim. essa parte Alguém aí, isso aí, confirma? né? Essa parte aqui, até presidenta, eu tenho certeza que a gente viu sim, né? Que foi justamente esse debate aí que eu tinha certeza que a gente tinha visto. Mas É, o que na... falta agora? Pode falar. eu acho que você falou, eu acho que você falou de elefanta, porque eu lembro que assim, você tinha acabado de falar presidenta, meu pai entrou no quarto aqui, eu tava falando um negócio com ele, então, tipo, foi um longo tempo, então com certeza você falou de elefanta. Beleza. Então, a gente viu essa questão do elefanta, elefante, elefanta, né? Eu asterisco daqui porque a gente ainda tem a forma elefoa e a forma aliar, beleza? Não é nada de novo, são coisas que a gente já sabe enquanto falante da língua, né? Então, os substantivos que terminam em eis ou em o, você vai simplesmente acrescentar um a e aí formar freguesa, formar cantora, jogadora, sem problema. E a gente só tem algumas exceções aqui, na verdade, uma exceção. Duas, algumas, né? Por exemplo, eu tenho arrumador, vou fazer arrumadeira, carpidor, carpideira, ator, atriz, né? Imperador, imperatriz. E nós temos essa exceção aqui, que aí, pensando em prova, né? Como as provas gostam de trabalhar com aquelas exceções que são assim menos comuns, a gente tem essa daí de embaixador, que embaixador tem dois femininos, mas na verdade esses femininos eles têm significados diferentes, beleza? Então, alguém lembra, alguém sabe aí o que é uma embaixadora? Qual é a diferença aí, né, de embaixadora para embaixatriz? Então, o que é que seria uma embaixadora? Oi? Tem diferença? Eu Tem sei uma. que uma representa é a mulher que representa o país em outro, mas a outra eu não sei. Se não me engano, é a embaixatriz que é a que representa, né? Professor, eu acho que embaixatriz é a esposa do embaixador e a embaixadora é o próprio feminino do embaixador. É uma mulher que representa o país em outro local. Vocês se completaram aí, beleza? É justamente o que vocês dois falaram. Então, embaixadora é a mulher que está exercendo esse cargo de embaixador, beleza? Enquanto embaixatriz é a mulher do embaixador, ok? Então, a gente tem essa leve diferença entre os dois aí. Além disso, a gente tem algumas outras coisas aí, né? Plural de palavra, que é o plural que feminino de palavra que termina em -ão. Nós temos algumas possibilidades, então você tem ali, né? O ão pode virar um oa, ou então o ão pode virar um an, né? E aí, como é que você vai saber? Bom, simplesmente a gente sabe, né? É algo decoreba mesmo, e aí a gente sabe como é um e outra. E esse ona, aí já é mais uma regra, né? Que é quando o ão é um aumentativo, beleza? E aí, principalmente a gente que mora aqui na Bahia, eu vou deixar a pergunta aí para vocês: qual é o feminino dessa palavra que está aí no chat? Dê uma olhada aí. Folião. Alguém falou muito baixo, não consigo. Feminino? Aqui Feminino tá de aí a folião. patroa. Pera, o que está no chat? Folião. Ah, o chat foi mal. Se eu tenho Folião? pré... Eu ia falar foliona. Folião? É, Folião. não sei, professor. Sabe o que é pior, Gustavo? É foliona. Beleza? É, como é que é? Foliona. Você falou aí que ia falar foliona, ficou com medo e tal, mas é foliona. Então, folião, foliona. Beleza? Essa forma folião, que, entre aspas, existe, né? Porque a gente fala, não é considerada correta. Então, folião, foliona. Beleza? Folião é como a gente chama as pessoas que estão participando do carnaval, sabe? Tipo, folião pipoca, coisas desse tipo. O homem é Sim, isso folião, a aí eu mulher. sabia por causa que eu sou muito carnavalesco, então. Então, né? O homem é folião, a mulher é foliona, beleza? É estranho para a gente, mas é foliona sim. E aqui a gente tem algumas exceções, eu vou focar em um aqui que é curiosa para a gente, né? Então, tem um barão, baronesa, lebrão, lebre, sultão, sultana. Ladrão, quando... Se eu pegasse o momento em que eu tinha a idade de vocês,
né, em que eu vinha crescendo e estudando na época da escola, eu aprendi que o feminino de ladrão era ladra. É ladra? Eu aprendi que era ladra. É, vocês conhecem como? Aprenderam como? Eu aprendi que era ladrão, que era ladra, né? Eu aprendi eu não lembro ladra, alguma coisa, porque eu só sei que quando eu era pequena, chamava de ladrona. Ou ladroa. Ladra ou ladroa. Eu sempre ouvi os dois. Ladrona, eu nunca vi. Ladrona, eu já ouvi, mas é para outro significado que minha avó usa muito. Quando é referente ao filho dela. É, essa questão aí que você está falando de sua avó, que ela fala ladrona, se refere, por exemplo, a mulheres que nós chamamos hoje de periguete, coisas desse tipo? É isso. Porque, é por exemplo, minha avó começou a falar muito isso, porque quando eu nasci, meu pai era minha mãe, então meu pai se aprendeu mesmo há um tempo. Aí minha avó agora, quando meu pai tá conversando muito no WhatsApp, ela tá aqui, aí ele começa a falar de alguma coisa, assim, ela fala, quem é a ladrona que tá roubando meu filho? Mas é isso, isso é bem curioso, porque na minha época, a gente aprendia que era ladra, né? Alguém falou em ladrô, acho que foi Roriz, falou em ladroa, curioso. Eu nunca tinha ouvido falar em ladroa na minha época de escola, não. Falava muito em ladra. Só que era muito comum as pessoas aqui de Salvador chamarem ladrona, né? E aí, muitos chamavam ladrona nesse significado que Gustavo falou, mas chamavam ladrona também nesse sentido de roubar, né? De bandido e tal, de uma pessoa que assalta outras pessoas. E a gente sempre via isso como errado, né? Tanto que muitas pessoas, eu tinha um amigo que fazia essa distinção, ladra para ele era assaltante, enquanto ladrona era essas mulheres, né? E o que é que acontece? Em tese, não dava para ser ladrona porque esse ão de ladrão não é um aumentativo. Ladrão não é um ladro grande, não é isso? Só que as pessoas passaram a interpretar ladrão dessa forma, como se fosse um aumentativo, e aí fez esse feminino ladrona. Então, por mais que essa forma, né, seja considerada errada, já tenha sido considerada errada, hoje a gente encontra essa forma no vocabulário ortográfico de língua portuguesa. Então, esses três femininos aí estão no vocabulário ortográfico de língua portuguesa, beleza? Se vocês jogarem lá no Google, eu sempre falo vocabulário ortográfico de língua portuguesa, ABL, vocês vão achar o site e vão encontrar esses três femininos, beleza? Ladra, que beleza, sempre foi visto como correto. Ladroa, que eu não conheço, mas não me espanta também, né, ser visto como correto. Agora, ladrona, que usualmente era visto como errado, a gente encontra lá no vocabulário ortográfico, beleza? Eu acho que sua prova vai evitar usar um feminino como ladrona, mas é melhor que a gente fique atento que está lá no vocabulário ortográfico, beleza? É, mas tipo, eu acho que é difícil acontecer, mas vamos supor, se você precisar usar, ladrona vai estar certo. Sim, o que é que acontece? Se você vai fazer sua redação e você quer escrever, eu optaria por ladra. Mas se você não está nem aí, você quer causar, você pelo menos tem um respaldo, né? Então, por exemplo, se a nota de sua redação veio descontando uma pontuação que você achou que era ruim e um desses descontos é ladrona, ele considerou que ladrona estava errado, você tem um respaldo do vocabulário ortográfico para colocar que não, que está certo, beleza? Mas, obviamente, a gente não vai se arriscar, né? Sem necessidade de a gente se arriscar. Se por um acaso vocês precisarem colocar na redação, optem por ladra ou até ladrô. Ladrona não. Além disso, a gente vai ver aqui, né, alguns femininos que são formados, né, através de derivação, heteronímia. Heteronímia nem deveria ser considerado formação de feminino, né? Porque aqui são palavras completamente diferentes uma da outra. A única coisa que une essas palavras são os significados. Os significados são próximos, mas morfologicamente elas não têm relação nenhuma. Aí a gente chega nos substantivos uniformes, ou seja, eu só tenho uma forma. O comum de dois gêneros, o que é que vai acontecer? Eu tenho uma forma e essa forma ela não tem um gênero. Vai depender do que você quer falar, né? Tipo, se eu só jogo a palavra jovem e pergunto para você qual é o gênero de jovem, não tem como você me responder. Vai depender do contexto, né? Isso é para pianista, imigrante, colega. Então, esse gênero vai depender muito do que você quer falar. E aí a gente chega a uma divisão que a gramática faz que não faz nem muito sentido, que é a divisão entre sobrecomuns e epicenos. Aí a gente vai ver lá, né? O sobrecomum apresenta um só gênero para os dois sexos, o epiceno apresenta um só gênero para os dois sexos.
Qual é a diferença dessas duas divisões aí? Um é para animais, aparentemente, o outro é para pessoas. Pessoas, ser vivos, animais também são, Ser vivos né? é isso que eu ia falar, agora eu lembro. Não, pera. É, uma é para pessoas e outra é para animais. Animal, isso. Então, é uma divisão que não chega nem a fazer muito sentido. E aí, alguns falam, não, é porque no caso dos animais, você pode acrescentar macho e fêmea. Então, você pode falar a cobra fêmea e a cobra macho. Mas pense que quando a gente está falando em gênero, o gênero da palavra cobra permanece feminino, independente se é macho, independente se é fêmea. Beleza? Então, essa questão de você poder acrescentar macho e fêmea não interfere no gênero da palavra. Ela só serve para você apontar qual é o sexo. E para a gente que nem é de biologia, isso chega a ser relevante. Pode falar? Alguém está querendo falar? Eu, na prova do CMS, quando eu fiz em 2018, não lembro, caiu uma questão falando sobre, tipo assim, era uma questão sobre interpretação. E aí na tirinha ele colocava o menininho falando o cobra, que era tipo para mostrar que era uma pessoa tipo inteligente, sabe? Tipo, que mexia os pauzinhos lá e tal. E aí uma galera, inclusive eu, errou essa questão. Porque ele pedia para tipo colocar o significado desse o cobra, entende? Aí, nessa questão, ele não estaria levando para o lado do gênero, não é isso? Não, aí tem gênero, só que não tem uma relação com sexo, beleza? Quando a gente está falando em sexo, a gente está falando em macho, fêmea, homem, mulher, beleza? E quando você fala em masculino, feminino, nesse momento que a gente está pensando no gênero. E o gênero é o gênero da palavra, ok? Então, por exemplo, a palavra cobra, ela é sempre feminina, independente se ela está se referindo a homem ou mulher. Homem ou mulher, não, desculpa. A um macho ou uma fêmea. A palavra criança é sempre feminina, independente se ela está falando de um menino ou de uma menina. Nesse caso aí que você falou, de um cobra, e era o significado que eu não entendi direito, era o quê? Tipo, traiçoeiro, alguma coisa desse tipo? Isso, professor, se eu não me engano, ele falava de um colega de sala. Tinha. Eu não sei, eu não lembro, era tipo uma pegadinha, alguma coisa. Ele era tipo sagaz, ele era esperto, passava perto. Sim. Fica até estranho, né, usar cobra para esse tipo de metáfora. Mas o que é que acontece? O que eu acredito que tenha acontecido aí seja algo que a gente viu na aula passada, que é a diferença de significado a partir da mudança do gênero. Beleza? Então, lembra que quando a gente viu, por exemplo, a cabeça, parte do corpo, o cabeça, o líder. Então, eu acho que era algo nesse sentido que a questão estava trabalhando. A cobra é o bicho. O cobra, aí só vendo a tirinha para ver exatamente qual era o significado, tinha esse outro sentido, beleza? Essa mudança de gênero que estava havendo nessa tirinha, pelo que você está falando, não tem uma relação com a mudança de sexo. Ela tem uma relação com a mudança de significado, ok? Então, pense, por exemplo, saindo dessas palavras aqui, que elas não variam, né? Quando você pega aqui o pianista, a pianista, o significado é o mesmo. A diferença é que você está mudando o sexo. O pianista é um homem, a pianista é uma mulher. Quando você pensa em o praça e a praça, o que está acontecendo aí não é uma mudança de sexo, é uma mudança de significado. Ok? Acredito que tenha sido esse caso. Mas, só de fato, né, estando diante da tirinha para a gente entender perfeitamente o que é. Então, a gente tem esse caso aí dos sobrecomuns e epicenos, né? Como eu falei, é uma divisão que eu trago para vocês porque, sei lá, né? Vai que a prova traz. Mas nem deveria ser feita. É uma divisão que nem deveria ser feita. E eu só deixo um registrado aqui, uma palavrinha que eu já vi algumas pessoas confundirem, que é a palavrinha cônjuge. Cônjuge é cada uma das pessoas. Por exemplo, o marido é um cônjuge, a esposa é um cônjuge. Beleza? E essa palavra é sempre o cônjuge. Alguns alunos já falaram que viram a cônjuge, mas essa forma é considerada errada, beleza? Essa palavra aí, ela só tem um gênero e é sempre masculino. Aqui a gente tem algumas palavras com feminino em comum, beleza? Eu deixei aqui o link, o slide eu passo para vocês do vocabulário ortográfico, vocês podem procurar, essas palavras estão lá. E aí vocês vão ver que tem algumas palavras aqui que são que envolvem patentes do exército, né? Você pegar sargento, soldada, cadê capitã?
E aí sempre os alunos falam, né, principalmente o pessoal que é do CMS, no Exército não usa essa forma. Beleza. Então, mesmo que o Exército não considere essas formas para designação de suas patentes, essas palavras existem. Beleza? Então, é possível que você use essas palavras. E aí eu deixo o link do vocabulário, vocês mesmos podem procurar, todas elas estão lá. Ok? E aí, a gente termina essa parte de gênero e entra na parte de grau, que é bem mais rápido. E eu acho até que ela tem uma relevância um pouquinho maior do que essa parte que a gente acabou de ver, por causa de interpretação de texto. Então, veja bem, né? O grau do substantivo, né? O substantivo pode se apresentar no seu grau normal, eu tenho gato, no aumentativo, gatão, e no diminutivo, gatinho. Eu posso fazer o grau de duas formas. A forma analítica, eu acho que é a forma mais usada por nós. Então, o que é que é essa forma analítica? Eu vou usar uma palavra para poder indicar esse grau. E essa palavra vai ser um adjetivo. Eu falo em gato grande, gato imenso, gato pequeno, gato minúsculo. Se eu falo em gato grande, qual é o significado que vem na cabeça de vocês? Eu tô falando que esse gato é o quê? O que é que eu tô falando do gato? O gato, ele é fora do normal. Que ele é grande, é isso. Que ele é grande. É estranho falar, né? Mas basicamente, quando eu falo que o gato é grande, eu tô falando que ele é grande. Deixa eu pegar uma outra palavra em vez de gato aqui. Rapaz, é difícil pensar na hora, né? Tinha que ter pensado antes. Se eu faço assim, João comprou um carro grande. O que é que vocês entendem desse carro? Uma picape, velho. Uma picape, né? Que é de fato um carro grande. Eu penso num 4x4, carro grande, tipo, carros de porte, tamanho. Marran. Isso poderia ser uma Kombi? Poderia. Poderia. É um carro grande. É um carro grande. Parece que estranho. Poderia ser um ônibus também. Vamos supor, né? É porque, tipo, aí no caso dá dois sentidos. Carro grande, aquele carro de porte, e o carro grande, grande. Não é isso, vamos lá. Se eu falo, a gente vai armar um bar em algum lugar, e aí a galera, e aí, como é que a gente vai e tal? A gente, não, velho, vamos combinar com o João, que o João tem um carro grande. Então, é um carro para pessoas. Que vai caber todo mundo. Uma Kombi, né? Aí sim. Então, carro grande é um carro grande. É difícil definir, mas né? Se você falar, não, mano, bora na balada ali, tá numa festa, aí, pô, aí vamos com quem, vamos aonde, rapaz? Bora com o João, porque ele tem um carro grande, já no sentido de, tipo, três cabeças, só que é um carro grande de porte, porque chama atenção. A gente usa dessa forma? Vocês acham fui refutado. Não, velho, fala carrão. Foi Álvaro que falou... Fala barca. Barca, né? Mas foi Álvaro que falou carrão? Fui eu, pô. Aí então, se ligue nessa diferença. Como se dariam os contextos, né? Se a gente fosse armar um baba com 10 pessoas, fosse jogar um baba contra outro time, né? A gente, vamos com o Joãozinho, porque ele tem um carro grande. Eu quero falar do tamanho. Só que se você vai para a balada e você quer impressionar, você vai falar, vamos com o Joãozinho, que ele tem um carrão. Uma barca. Aí, quando eu falo carrão, poderia ser uma picape, poderia ser um 4x4, mas não necessariamente eu estou falando do tamanho. Não necessariamente eu estou falando do tamanho, né? Já não seria uma Kombi, por exemplo. Kombi já não poderia ser. Eu falo, vamos com o fulaninho que ele tem um carrão. E aí chegar lá ele vai de Kombi. Já não seria uma Kombi. Né? Fui reputado. Então é isso. O que eu quero que a gente veja aqui é o seguinte. Quando você está falando, quando você quer dar ideia de tamanho, é muito comum que você use essa forma analítica. Ok? Então você vai falar em gatão, ou em gato grande, em gato pequeno, né? Você vai falar em carro grande, você vai falar em carro pequeno. Agora, quando você usa a forma sintética, que é com esse acréscimo de sufixo, não necessariamente é tamanho. Pode ser tamanho? Pode. Eu não estou negando que tem a ideia de tamanho. Por isso eu até mudei o exemplo de gato para carro. Porque gatinho, quando a gente usa gatinho como um substantivo, né? Não quando a gente está usando como gíria, eu imagino que a gente esteja falando de um gato pequeno.
né? Um gatão pode ser, sim, um gato grande. Mas um carrão, por mais que o carrão possa ser grande, ele não precisa ser grande, beleza? Ele pode ser do tamanho de um carro popular. Enquanto um carro popular que seja grande como a Kombi já não recebe essa alcunha de carrão. Né? Por outro lado, carrinho vai ter várias possibilidades. Carrinho pode ter um sentido pejorativo de você falar, pô, a gente vai para a balada com o João naquele carrinho, né? Já pode ser pejorativo. Como pode ser carinhoso você falar, não, pô, é meu carrinho, beleza? Então, não necessariamente tem a ver com tamanho. Então, é algo para a gente ficar atento para as questões de interpretação. Porque a forma analítica, sim, é uma forma que indica tamanho. Então, acredito que seja muito difícil. Eu só não vou dizer aqui que nunca acontece de você estar se referindo a outra coisa, ou melhor, que é sempre tamanho, porque a gente não sabe, né? A língua tem muitas nuances. Mas acredito eu que quando a gente fala em carro grande, carro pequeno, gato grande, gato pequeno, a gente está falando de tamanho. Mesmo que seja metaforicamente esse tamanho. Agora, quando a gente usa os sufixos, não dá para a gente prever. Tem que ter um contexto, beleza? Tem que ter um contexto. E aí a gente tem que ficar bastante atento a isso, né? Inclusive nas formas que a gente usa também. Porque essas formas acabam carregando outros significados. Então, repare, por exemplo, se você vai apresentar um amigo seu ou uma amiga sua para uma outra pessoa, né? E aí vamos supor que essa pessoa tem um nariz assim que é um pouquinho maior que o normal. E aí essa pessoa falasse, não, pô, diga tudo, não minta para mim, não. Você ia falar, ah, não, meu amigo tem um narigão? Rapaz. Ô, professor, eu não ia falar assim, não, eu ia falar de outra forma. Fala que ele é narigudo, pô. Narigudo. Aí não bate, não. Não, mas é isso, ó. Vamos para a pessoa, não, seja sincero comigo. Você ia falar, pô, o nariz dele é assim, um pouquinho maior que o normal, né? Um pouquinho grande. Isso, porque, tipo, se a pessoa pedir para você ser sincera, você ser rapaz, uma barroca, um nariz. Seu nariz é grande, Biote. Não, mas é isso. Narigão e narigudo, como alguém falou aí. É ofensivo, não é? É forte. Parece até desproporcional. Cara, depende. Porque se você for falar, se você for com um amigo seu, você às vezes vai pra palavra se você for muito íntimo. Se a pessoa souber que você tá falando a verdade. Porém, se você for falar com a pessoa, tipo, uma garota, você vai falar, não, pô, é um pouquinho maior do que o normal, mas não é nada demais. Quase que não se percebe. Eu nem falo do nariz aí, porque senão aí não vai. Não, é isso, mas nesse caso a pessoa perguntou. Não, porque senão é isso. Você não vai falar pra pessoa. Não, é isso que eu tô falando, né? Você não vai falar dos defeitos. Por isso que eu criei essa hipótese aí. Mas o ponto que eu quero que a gente veja é narigão. Se você for usar narigão com o brother seu, vai ser na zoeira. Né? Vai ser na zoeira porque narigão é ofensivo. Não é isso? Você não ia chegar a descrever um amigo seu e descrever de forma séria, né? E falar, não, ele é alto, ele é forte, ele tem um narigão. Eu acho que é um pouco ofensivo a gente usar isso, né? E é de baixo aí, né? Por exemplo, os lábios grossos estão na moda, né? De pessoal que faz preenchimento, né? Principalmente aí as mulheres. Então, imagine que você vai apresentar uma amiga para um amigo. Você vai falar o quê? Você vai falar ela tem lábios grossos ou você vai falar ela tem uma beiçola? Ah, tem lábios grandes, carnudos. Você vai dar um jeito de valorizar o serviço. Então, se você fala beiçola, você desvalorizaria? Claro. Então, beiçola pronto. Beiçola também é aquele cara da grande família. É o cara da grande família. Então, pô. É esse ponto que eu quero que a gente veja. Quando você fala beiçola, beiçola é forte, velho. Beiçola é forte. Beiçola é uma palavra ofensiva. Então, quando você usa beiçola, como acho que foi John, né? Como o John disse aí, eu ia desvalorizar. Então, a gente evita. E eu quero que a gente fique atento a essas coisas aí, a esses usos, né? Mulherão, por exemplo. Necessariamente, eu estou falando de uma mulher de 90, uma jogadora de basquete? Pode ser. Pode não. Ser, mas... Como pode geral... ser uma mulher bonita? Em geral, mulherão a gente usa para falar de uma mulher bonita. E aí... Uma forma até que tem ganhado muito espaço na internet, o aumentativo de homem é homem zarrão,
beleza? Mas uma forma que tem ganhado muito, muito, muito espaço aí é a forma homão. Vocês já viram? Sim, sim, brincar, sim. Brincar um homão da porra. E esse homão, em... Travou aí, velho? Travou? Ou fui eu? Travou, bicho. Travou, deu aí. Travou. Travou. Você travou. Estão me ouvindo? Agora sim. Agora sim, agora sim. Curioso, porque eu tô usando até o fio aqui, mas travou. Vamos lá. Peraí, que foi besteira. Então, voltando. O homão. O significado do homão necessariamente é um homem grande? Eu tô falando do tamanho desse homem? Rapaz, é, tipo, se a gente fosse falar no sentido literal, sim. Mas quando o pessoal usa homão na internet? Vai fazer, não é só um homem grande, tipo... É, olha. Pode ser um cara bonito, que às vezes a gente usa. Pera, ou então pra um cara de elegância. Quem mais quer falar? Tem mais alguém aí que quer falar? É o professor. Pode apresentar aí, professor. Peraí, que... Quem quer falar? Na internet, e acho que na vida, homão como significado de um homem que é muito bonito. Não tem essa de um homem grande. Se ele é um homem grande, ele é um homem grande. Ele é alto. A gente tem que falar que é alto. É isso, ó. Alto, gorda, ou ele é um homão, um mulherão. É, homão, eu acho que tem até uma outra conotação, além de beleza, que geralmente tem a ver com traços assim mais... Ou não vem a palavra certa? Seja reto. Quando é mulher, a gente fala mulherão gostosa e homem gostoso. É mais ou menos isso. Não, sim, pode ser. Mas é porque eu acho assim que pode ser uma... Oi? Uma pessoa realizada. Não, assim, no sentido, por exemplo... Aquele cara, um lourinho que faz um par de coisas. Esqueci o nome dele, véio, que o pessoal vive brincando. Rodrigo. Isso, esse aí é Rodrigo Hilbert, né? Não, veja aqui, é um cara bonito. Quem é esse bicho, velho? Rodrigo Hilbert? Nunca nem vi. Ele você... cozinha, ele é atleta, tudo. E ainda é bonito. Isso, é um cara bonito, indiscutivelmente é um cara bonito. Só que é essa coisa, né? Tipo, o cara faz tudo, o cara faz a churrasqueira, o cara caça a própria comida, essas coisas. Então, muitas vezes, o homão, quando é usado aí, é justamente por todo esse conjunto. Não só pela beleza, mas por tudo que o cara faz, né? Por todas essas características, essas qualidades que ele possui. Qualidades para além da beleza, inclusive. Mas é isso, de qualquer forma, tanto o mulherão quanto o homão não estão falando de tamanho. Meninão. Aquele menino grande. É um garoto alto. Foi, tô com essa técnica, você quer elogiar, tipo, menino do papai, algo assim, sei lá. A gente, quando normalmente assim, vai falar meu garoto, né? Então, tipo, não tem como. Menino é um cara grande, é um garoto grande, pô. Então, talvez isso esteja deixando de ser falado. Porque meninão, muitas vezes, era aquele cara que, tipo, tem uma certa idade, mas age de forma infantil. Beleza? Então, o cara tem 15 anos, mas age como uma criança de 10 anos. Você fala, é um meninão. Na verdade, a gente fala ainda é criança, né? A gente tá usando mais o termo ainda é criança. Tipo, então, só tem tamanho. Pronto, isso, só tem tamanho. Essa pegada só tem tamanho, meninão, dessa forma, né? Carrinho a gente já falou, eu vou deixar essa palavra em stand-by, porque mais pra frente a gente vai falar. É, mãezinha, por exemplo. Mãezinha a gente usa de forma carinhosa. Carinhosa, minha mãezinha. Né? Então pense, por exemplo, que um cara que é filho de uma jogadora de basquete, que naturalmente é uma mulher alta, ele ainda vai se referir à mãe dele como mãezinha, né? E mãezona, por outro lado, também não é algo ruim, não. Geralmente a gente fala assim de mãezona para falar de uma pessoa que cuida das outras ao seu redor, né? Já não é necessariamente a mãe. E aí o que eu quero que a gente veja, por exemplo, ó, em homão, mulherão, esse ão aí, ele tinha uma conotação boa, mas em meninão ele já tinha uma conotação ruim, beleza? E velhinho e velhote? Se você está falando de uma pessoa de que você gosta, você ia usar velhinho ou velhote? Eu uso os dois. Meu avô, que meu avô é muito... A gente é muito íntimo. É como se fossem duas pessoas da mesma idade. Então, assim, no caso dele e pra mim. E o que que funciona? Eu falo, vou ver o velhote, ou então vou na casa do velhote, tipo, num sentido mas bom. Mas no contexto geral. Mas aí já é porque é uma ideia de muita intimidade. É tipo vocês, quando estão entre amigos,
provavelmente, podemos dizer assim, se ofendem, né? É, isso era muito comum na minha época, creio que seja muito comum ainda, de vocês brincarem se ofendendo e tal. Como sim, muito. Então, mas creio... aí não chega a ser ofensa, né? Tem que analisar bem. Não é ofensa porque a gente não entende como ofensa. É, mas isso. Essa coisa assim de usar palavras que seriam ofensivas, eu acho que é o que acontece nesse caso de você e seu avô em sim. relação a velhote. É por justamente exemplo, isso. Eu já imagino que você não usaria velhote com a outra pessoa que você não tivesse tanta intimidade. Não. A não ser aí que eu você... falaria, vou ver o coroa, vou ver o senhor. A não ser que você quisesse ofender. É. Então, o ponto que eu quero que a gente veja aqui nesse momento é que quando você usa a forma sintética, né? Ou seja, quando você usa sufixo de aumentativo ou diminutivo, esse significado ele não é tão previsível. Enquanto lá no gênero e no número você tinha um significado mais previsível, não é? Plural é mais de um, o A significa feminino e tal. Aqui você tem que analisar cada contexto, né? Às vezes uma mesma palavra ali, você usando um sufixo de aumentativo ou de diminutivo, pode ter significados variados. Beleza? E aí a gente chega até um outro ponto aqui, que são os falsos, né? Aumentativos ou diminutivos. São palavras que, podemos dizer assim, nasceram como aumentativo ou como diminutivo, mas hoje a gente já não tem essa percepção. Então, são palavras que hoje já não devem ser encaradas nem como aumentativo, nem como diminutivo. Beleza? Por exemplo, pensem na palavra cartão. O que é que vocês entendem como cartão? O débito do crédito. Então, eu sempre esqueço de deixar um cartão aqui perto. Mas quando a gente pensa no cartão, a gente pensa nesse cartão de crédito, no cartão de débito, que na verdade, ele não é nem grande, né? Cartão, eu não penso só nesses aí também. Eu também penso, tipo, você vai fazer uma carta grande para alguém. Primeiro que pouca gente faz carta, por exemplo. Eu ainda faço por alguns motivos, né? Para algumas pessoas. Então, assim... você faz uma carta muito grande, fala também. Teria aquelas. Alguém quer falar? Dos cartões comemorativos, professor. Cartão comemorativo. Sim, também tem um cartão de aniversário, né? Mas já não é necessariamente uma carta grande, ok? Então é um aumentativo que a gente perdeu a noção de aumentativo. Tem uma que é bem interessante, é você pensar em calção e calcinha, ou então em calça. O calção, o que é um calção? Pense aí, quando a gente pensa em calção, vocês pensam em usar calção quando vão fazer o quê? Jogar basquete. Jogar basquete, por exemplo. Eu penso calção, eu penso em aquele short que usa para piscina e tal. O short da piscina também, né? Agora me digam. O que é maior, a calça ou o calção? A calça. Calça, né? Então, calção a gente já não vai encarar hoje como aumentativo de calça, não é? Pode ter nascido assim, não é mais. Ferrão, o que é ferrão? O ferro da... aquele negócio da abelha. Não é? Da abelha. Tem alguns insetos que tem é a parte que eles usam para se defender, né? E nos atacar, de certa forma. Então, não é necessariamente um aumentativo de ferro. E tem essa outra palavra ali em cima, casinha. Se vocês jogarem no dicionário, vocês podem até ver casinha como, de fato, um diminutivo de casa. Mas me diga uma coisa, quando vocês estavam aprendendo diminutivo, vocês aprenderam que o diminutivo de casa é como? Casinha, professor. Eu também aprendi casinha, professor. Não tem uma outra palavra? Casebre. Não que eu lembre agora. Casebre. Boa, lembrei agora. Eu tenho quase certeza que vocês aprenderam casebre. Pode até ter ouvido casinha, mas na escola provavelmente foi casebre. Porque casebre está certo, né? Ainda que casebre hoje eu acho que ganha uma conotação de uma casa assim mais humilde e tal, a gente aprende como diminutivo casebre. Mas eu falo isso porque... a forma casinha, ainda que possa ser sim um diminutivo de casa, possa ser uma casa pequena, era também, né, hoje mais não, como era conhecido o banheiro daquelas casas em que o banheiro não ficava dentro da casa. Isso é algo muito antigo, creio que coisa do início do século XX. Né? Eu não alcancei isso, creio que os pais de vocês não tenham alcançado isso,
mas lá no início nós tínhamos as casas e o banheiro ficava fora da casa. E esse banheiro que ficava fora da casa era conhecido como casinha. Eu alcancei por causa do interior, né? Que a casa do interior até hoje, depois a gente botou um banheiro dentro da casa também, mas antes o banheiro era só fora, que a minha mãe falava. Então, esse banheiro que é fora, que era conhecido como casinha. Então, quando a gente está se referindo a esse banheiro, não dá para você considerar que é um diminutivo de casa, ok? Então, isso acontece com essas palavras. A gente não considera mais, hoje em dia, essas palavras como um aumentativo, como um diminutivo, ok? Então, essa parte de grau é algo para a gente ficar assim, atento muito em relação a essa questão do valor, beleza? Porque, às vezes, o grau ele pode ter um valor neutro. Pense que quando você fala história em quadrinho, esse quadrinho aí é neutro, é justamente um quadro pequeno. Mas, em grande parte das vezes, quando a gente está pensando em grau, não tem uma neutralidade na hora de falar, né? Tem um significado maior por trás. Beleza? E aí a gente termina substantivo, gente, e entra em adjetivo. E o que é que vocês lembram? O que é que a gente viu? O adjetivo, ele serve para quê? Caracterizar um nome. Ele caracteriza um nome, né? Ou seja, um substantivo. Vamos encarar aqui como um substantivo. E aí eu sempre gosto de começar o capítulo do adjetivo com esse trechinho aí de Memórias Póstumas de Brás Cubas, que é um livro do realismo brasileiro. E o realismo brasileiro, ele vem logo após o romantismo, né? E o romantismo era uma escola literária que era de muita idealização. Então, as histórias do romantismo, vocês vão ver, quem já está no ensino médio já deve estar começando a ver, as histórias do romantismo eram de pessoas perfeitas. Então, eram homens perfeitos, mulheres perfeitas, e você tinha sociedades perfeitas. E o realismo ele vem logo após, justamente para confrontar isso aí, né? Trazer a ideia de que a sociedade não é perfeita e trazer pessoas normais. E aí, a obra de abertura do realismo é justamente essa obra, que é Memórias Póstumas de Brás Cubas. Alguém aqui sabe o que é algo póstumo? Deixa eu acender a luz. Isso aqui é após, não é? Após alguma coisa. E geralmente, quando a gente usa esse adjetivo, a gente está falando que é após o quê? Após as memórias. De forma mais... após a morte, né? De forma mais específica, quando você ouvir que é uma publicação póstuma ou coisas desse tipo, é que é algo após a morte. Então, essa obra aí, ela vai contar as memórias, né, de Brás Cubas após a morte. Só que quem vai contar essa memória, né, o personagem que vai contar é o próprio Brás Cubas. Então, esse livro ele é bem curioso, porque é um livro em primeira pessoa, e é o personagem contando sobre a vida dele, só que ele conta depois de morto, né? Então, ele morto resolve contar a história dele. E essa sacada ela é genial porque, como ele tinha essa mudança de momento, de sair de histórias idealizadas para histórias reais, então, quando ele vai contar a vida dele, ele vai contar o que é bom e vai contar o que é ruim. E isso vai, obviamente, respingar em muitas pessoas ao redor dele. E quando você fala de uma pessoa que já está morta, essa pessoa não tem mais nada a perder. Ela pode falar livremente sobre qualquer coisa que aconteceu, né? Mas eu fiz essa introdução só para a gente ver o seguinte. Em Memórias Póstumas de Brás Cubas, o personagem principal é Brás Cubas e ele já está morto, ok? E é nesse capítulo que ele vai revelar que ele já está morto. E o nome até ajuda, né? Óbito do autor. E aí vamos lá. Algum tempo hesitei se devia abrir estas memórias pelo princípio ou pelo fim. Isto é, se poria em primeiro lugar o meu nascimento ou a minha morte. Suposto o uso vulgar seja começar pelo nascimento, duas considerações me levaram a adotar diferente método. A primeira é que eu não sou propriamente um autor defunto, mas um defunto autor, para quem a campa foi outro berço. A segunda é que o escrito ficaria assim mais galante e mais novo. Moisés, que também contou a sua morte, não a pôs no Introito, mas no Cabo. Diferença radical entre este livro e o Pentateuco. Dúvidas aí em relação a algumas palavras? Então, vamos seguir. Tem um momento aí desse parágrafo em que ele revela que ele já está morto. Em que parte é? Um defunto autor.
quando ele fala em autor defunto e defunto autor, né? E ele fala aqui, ó, eu não sou propriamente um autor defunto. O que é que significa um autor defunto? Um autor que morreu. E o que é um defunto autor? Um morto que virou autor. É um morto que virou autor, não é? Então, em autor defunto, é defunto? É uma pessoa que era autor. Pensar, por exemplo, em Machado de Assis. Machado de Assis é um autor defunto, né? Ele já morreu. E quando você vai para defunto autor, aí vai ser Brás Cubas, né? Em autor defunto, quem é o adjetivo? Defunto. Ah, não. Autor defunto é defunto. E defunto autor é autor. Repare que quando você fala... quando eu perguntei autor defunto, vocês falaram que é o quê? Autor que morreu. Então, autor é o significado de autor e a característica é que morreu. Então, é defunto que é o adjetivo. E um defunto autor é um defunto que virou autor. Então, veja que é que virou autor, que é uma característica para defunto. Então, em autor defunto, defunto autor, você tem essa mudança aí, né? De substantivo, adjetivo, por aí vai. E aí a gente chega aqui, né? O adjetivo, critério semântico, a gente já falou, é a palavra que atribui uma característica ao substantivo. Já eu explico porque eu coloquei esse asterisco. Critério morfológico. O adjetivo é uma palavra variável ou invariável? Variável. É variável. E o adjetivo... E ele se flexiona em quê? Gênero, grau igual ao substantivo. Número. Igualzinho ao substantivo. Gênero, número e grau. Sintaticamente, é um pouco melhor. Né? Sintaticamente, o adjetivo só pode ser adjunta de nominal ou predicativo. E aí, quando o predicativo... É mais fácil identificar. Isso é bem mais tranquilo para a gente quando for fazer uma análise sintática. Claro que, quando a gente chegar em advérbio... A gente vai ver que, às vezes, o adjetivo está funcionando como advérbio, e aí aumenta uma função sintática, mas não é nada complicado. Então, por exemplo, ali, ó, aquela casa amarela é suntuosa. Quais são os adjetivos que eu tenho aí nessa frase? Amarela e suntuosa, né? Suntuosa é tipo luxuosa, né? Então, aí a gente vai ver. Atribui característica a um substantivo. Amarela está atribuindo uma característica à casa. Suntuosa está atribuindo uma característica à casa, não é? Aquela casa amarela. Morfologicamente, os dois variam. E sintaticamente, amarelo é uma adjunta de nominal e suntuoso é um predicativo do sujeito, beleza? Então, o adjetivo ele tem aí essas classificações. Eu tenho um adjetivo se repetindo aí em todas essas frases, que é o adjetivo excelente. Na primeira frase, excelente se refere... Ao quê? Ao Rocha e Celso. Rocha Lima e Celso Cunha. Quais são as classes de palavras desses dois? Substantivos próprios. São substantivos, né? São próprios, mas são substantivos. No segundo, eles eram excelentes. Excelente já se refere a que palavra? Adjetivo. Eles. Eles, que é um? Pronome. Pronome. Ah, eles. Não é? Embaixo, os dois eram excelentes. Excelente está se referindo aos dois. E dois é o quê? Numeral. Viver é excelente. Excelente está se referindo a? Verbo. Está se referindo ao verbo ali. E acho excelente resolver exercícios de português. Excelente está se referindo a? Resolver exercícios de português. Então, o que é que acontece? O adjetivo, ele vai caracterizar um substantivo. Só que o que é que acontece? Algumas palavras podem ocupar o lugar de um substantivo. E aí, quais são essas palavras? Eu tenho ali, por exemplo, um pronome, um numeral, um verbo substantivado, beleza? E nesse caso aqui, ó, resolver exercícios de português é uma oração subordinada. Eu tenho três tipos de oração subordinada. A oração subordinada substantiva, subordinada adjetiva e subordinada adverbial. Essa de cá, resolver exercícios de português, vocês acham que ela é substantiva, adjetiva ou adverbial? Substantiva, objetiva direta. Ela é uma substantiva, é uma objetiva direta também, mas vamos ficar aqui só com substantiva nesse momento. E aí o que é que a gente percebe? A oração substantiva, ela recebe esse nome
porque ela funciona como um substantivo. E ela tanto funciona como um substantivo que ela, inclusive, pode ser caracterizada por um adjetivo. Beleza? Então, o adjetivo ele vai caracterizar um substantivo e, por tabela, caracterizar todas aquelas palavras ou orações que podem ficar ali no lugar do substantivo. É, essa parte aqui também é bom a gente ficar atento. É uma linha muito tênue que vai separar adjetivo e substantivo, beleza? Morfologicamente, são palavras que se parecem bastante. E aí, mesmo aquelas palavras que você considere, né, que não, essa palavra aqui é substantivo e ela está lá naquele extremo de muito substantivo, ela às vezes pode funcionar como adjetivo. Nesse exemplo aí, mesmo após concreto ser quebrado, carro seguirá em calçada. Concreto aí é substantivo ou adjetivo? Substantivo. Substantivo, claramente um substantivo, né? Esse caso aqui é real. Pô, acabei tirando o hiperlink, deixa eu ver uma coisa. Eu acabei tirando o hiperlink, eu gosto sempre de mostrar isso, porque isso foi um absurdo. Então, aquilo ali é uma notícia real. O pessoal concretou um carro. Beleza? Pô, velho, eu lembro desse caso, barra isso aí. Como é que isso é possível? Você mora no Brasil, sim, tudo é possível. Você mora tudo no é Brasil, possível. Mano, tudo é possível. O Brasil não é para amadores. Não é para amadores. Então, né, essa manchete aí é dessa notícia, né? Então, ali concreto é literalmente concreto, beleza? Concretaram o carro de fato. É, só que aí você pensa, não, concreto é uma palavra que é muito substantivo. Só que aí você joga esse exemplo aí, ó. Em um mundo concreto, a escola não poderia ser diferente. Concreto aí, nesse caso, já não é um substantivo. É um adjetivo. É um adjetivo, né? Que tem o significado assim mais de quê? Em um mundo real. Mundo real, não é isso? É algo, real, é algo constituído, verdadeiro. É. Real, material, né? Coisas desse tipo. Então, você vai ter que ficar atento a cada caso para poder escolher se é substantivo ou adjetivo. Pode falar. Um substantivo concreto ou abstrato? Pera aí, você está falando se concreto, esse de cá, o do primeiro exemplo, seria concreto ou abstrato? É. Concretão, velho. Aqui não tem para correr, concreto. Porque ele não precisa de ninguém para existir, você pode tocar, você pode até prender um carro nele, se você quiser. É concreto, concreto. Beleza. É, seria um pouco bizarro se concreto fosse abstrato, né? Mas a gente já viu lá no caso das acentuações que a palavra oxítona é proparoxítona, né? É, e aí, locução adjetiva. O que é uma locução adjetiva? Gente, ó, a partir de agora, a gente vai falar, a gente vai usar em algumas classes essa palavra locução. Então, você vai ter, por exemplo, locução verbal, você vai ter locução pronominal, embora eu não costume usar muito, não costume falar. Você vai ter a locução verbal, você vai ter a locução adverbial, locução prepositiva, locução conjuntiva. E nós vamos começar com a locução adjetiva. E o que é uma locução adjetiva? É, você vai ter duas palavras funcionando como uma, ok? Sempre que tiver locução, você vai ter duas palavras funcionando como uma. Se essa palavra é locução adjetiva, então você tem duas palavras funcionando como um adjetivo, né? Se você tem locução verbal, duas palavras funcionando como um verbo, beleza? São coisas desse tipo. E para a gente não confundir a locução adjetiva com o adjetivo composto, a locução adjetiva ela segue sempre a seguinte lógica. Ela vai ser formada por uma preposição e uma palavra de alguma dessas classes. Beleza? Então, aqui nós temos exemplos. Ó. Sem, de, né? Só tem um de aqui nos outros. São preposições. E aí, depois eu tenho outras palavras aqui. Então, sem capacidade é uma locução adjetiva. E como é que a gente pode ver isso de forma mais clara? Um homem sem capacidade é o mesmo que falar homem incapaz, não é? Não é a mesma coisa? É exatamente a mesma coisa? Sim, a mesma coisa. Material de escola é o mesmo que material escolar. Amor de mãe é o mesmo que amor materno. Amor de pai é o mesmo que amor paterno. Zona de fronteira é o mesmo que zona fronteiriça, beleza? Então, se eles estão funcionando aqui como a mesma coisa, fica muito claro para a gente que os dois são adjetivos. Só que um é uma palavra só, é um adjetivo. O outro são duas, então é uma locução adjetiva, beleza? E lembrando, a locução adjetiva tem que ser formada por preposição
e uma outra palavra. Geralmente, é preposição mais substantivo, beleza? Geralmente, é preposição mais substantivo. É, se eu falar assim, deixa eu ver... Qual dessas duas frases que estão aí no chat, né? Qual dessas duas que está aí no chat é mais específica? Vejam aí essas duas frases. A mesa quebrou e a mesa azul quebrou. Qual das duas é mais específica? A mesa azul quebrou. A mesa azul quebrou. E por que a mesa azul quebrou é mais específica? Porque você tá, já está dizendo, tipo, se tiver três mesas ali, se só uma for azul, vai ser justamente essa. Mas se você falar a mesa quebrou, você vai... Tá meio a mercê. Então, esse azul, ele tá servindo para você restringir a mesa? Sim. Sim. Sim, né? Para ser só da cor azul. Não é isso? Então, como o John falou, se você tem três mesas e aí você chegar num lugar, um é vermelho e outro é amarelo, você vai na azul. Então, o adjetivo, muitas vezes, ele serve para restringir, certo? Uhum. Tanto para restringir quanto para classificar. E essa outra frase aí que eu tenho no chat. A mesa de madeira quebrou. De madeira está restringindo? Está. De certa forma, sim, sim. Está restringindo. Porque existe mesa de ferro, por exemplo. Isso, né? Mesa então, de vidro. Mesa de vidro, eu estou restringindo. Até de alumínio, se não me engano. Esse então. De madeira é uma locução adjetiva? É. É uma locução adjetiva, beleza? É uma locução adjetiva. Por quê? Porque, veja que de madeira está cumprindo a mesma função de azul, não está? Eu não estou dizendo que significa a mesma coisa, beleza? Eu não sou maluco. Sim. Mas o objetivo sim, é o mesmo, que é restringir. Então, eu poderia até usar os dois, inclusive, mas de madeira está tendo essa mesma função de azul, que é restringir. Então, é um adjetivo, certo? Uhum. Agora... Professor? Pode falar. Eu posso dizer que toda locução adjetiva tem uma forma de ficar simples, não ser mais uma locução. Por exemplo, de madeira vai ser madeiriço. Era esse meu ponto. De madeira você consegue transformar em algum adjetivo? Madeiriço. Madeiriço? Eu realmente não conheço. Nunca nem vi. Então, vou até jogar aqui, mas não, nunca vi madeiriço. Mas e se fosse, deixa eu ver então, mesa de alumínio, como alguém falou? Eu quero a mesa de alumínio. É, não, acho que não tem como. Alumínio também não tem como não, pessoal. Eu acho madeiriço, que não tem como não. Madeiriço eu não encontrei aqui não. Né? Então, o meu ponto era esse, beleza? De madeira, suponho que a gente não consiga transformar. Joguei ali no dicionário, não achei, não. Suponho que a gente não consiga transformar em uma palavra. De alumínio, também não, né? Vidro, a gente tem até vitrel. Só que eu não sei se a gente usaria para esse contexto, não. Então, o que eu quero que a gente veja é o seguinte. Para ser locução adjetiva, você não precisa transformar em uma palavra. Para ser locução adjetiva, tem que estar funcionando como um adjetivo. Então, o que vocês vão ter que olhar é se está funcionando como um adjetivo. Por exemplo, vocês viram que de madeira está ocupando o mesmo lugar que um adjetivo ocuparia. Então, é um adjetivo. Beleza? Pode falar? Casca de coco seca. Madeiriço. Madeiriço. O quê? É uma casca de coco seco. Olha, aqui no dicionário que eu joguei, eu nem achei nada. Eu achei isso que eu botei madeiriço, aí o site estava falando isso aqui. É, e então, é madeira, mas agora madeiraço, você já começa a achar um bocado de coisa. Então, veja que não dá para transformar. Mas, mesmo que a gente descubra que tem, eu trouxe outros exemplos aqui. Então, madeirado, não? Madeirado? Amadeirado. Mas se você fala isso, nessa questão de amadeirado, você acha que tem mais a ver com cor, até às vezes até com cheiro... ou com o material? Você acha que a gente falaria uma mesa amadeirada? Eu pensava lá. É isso, eu acho que tem a ver com cor e se vacilar até com cheiro. Isso. Mas...
de tipo assim, sei lá, o perfume é mais amadeirado, é isso, é o cheiro do perfume. É isso, eu acho que não necessariamente aqui, né, amadeirado semelhante à madeira e tal, mas é isso, a gente não usa com essa ideia de material, beleza? Mas o ponto que eu quero que a gente veja é o seguinte, não precisa ter uma forma de adjetivo. Quando tem, é mais fácil, né? Você tem homem sem capacidade e homem incapaz. Pô, filé, dá para transformar. Só que você pega ali, floresta a perder de vista. Você não consegue transformar a perder de vista em uma palavra só. Você tem ali andar de cima, ele mora no andar de cima. Né? Um exemplo que eu usei até em outra aula. Não sei como é que tá aí com vocês, mas quando eu era ali criança, pré-adolescente, eu morava num lugar que tinha a rua de cima e a rua de baixo. Então, eu morava na rua de baixo. A gente tinha a nossa rivalidade do futebol com a galera da rua de cima. Então, tanto esse de baixo quanto esse de cima são locuções adjetivas, beleza? Porque estavam modificando a palavra rua. Produtos de primeira, beleza? Então, mesmo que você não consiga transformar, não precisa ter essa transformação. Para você identificar como locução adjetiva, você precisa perceber que aquela expressão, né, que tenha preposição e alguma outra palavra esteja caracterizando um substantivo. Como vocês mesmo me disseram, de madeira estava tendo a mesma função que azul naquela frase. Como azul claramente é um adjetivo, então de madeira também é um adjetivo. Ok? Então, é algo aí para a gente já ficar atento. Uma coisa importante aqui para a gente, principalmente, que isso aí eu acho que até a AFA trabalha muito mais. Na EPICAR eu lembro muito pouco de aparecer isso, mas é bom a gente ficar atento porque a EPICAR trabalha muito com reescrita. Bonita roupa é roupa bonita. Será que tem diferença? Não tem pegadinha. Acho que não, velho. Não, não. Não, pessoal. Não, tem não, velho. Eu sei que quando vocês veem alguma coisa no slide, já fica, pô, se o professor colocou, é porque tem alguma coisa. Mas não tem pegadinha nesse slide, não. Então, bonita roupa e roupa bonita, não tem diferença. Eu acho que é mais comum a gente falar roupa bonita, mas se alguém fala bonita roupa, não teria diferença. Colina sagrada, sagrada colina, fantástico carro e carro fantástico, não tem diferença. Não é? Agora, aqui. Pobre mulher e mulher pobre. Aí tem. Como eu falei, esse slide não tem pegadinha. Qual é que é coitada? A pobre, mulher pobre é a mulher pobre mesmo. É a mulher pobre mesmo, a gente está falando de dinheiro, não é isso? Então, é isso, uma pobre mulher não necessariamente é uma mulher sem dinheiro, né? Então, vamos supor que se você está pensando numa mulher casada com um homem rico que vive traindo, você vai falar, poxa, é uma pobre mulher. Pobre mulher. Né? Alguém ia falar? Essa questão de pobre mulher e mulher pobre também, eu lembro que uma vez caiu na EPICAR uma questão dessa. Eu sei que a AFA trabalha muito com isso, fazendo questão assim, por exemplo, ela pega frases do texto, né, porque sempre tem texto na prova, e aí destaca uma palavra, coloca em negrito, e aí atenção, pode ser palavra de qualquer classe. Isso que a gente vai ver com adjetivo acontece com alguns pronomes, acontece com alguns advérbios, beleza? E aí pega uma palavra assim, de qualquer classe e aí fala assim, qual das alternativas a palavra que você... Se você mudar a posição dessa palavra, né, se você coloca ela antes ou depois de determinada palavra, ela muda o significado ou não muda o significado. Então... Aí você tem que ver, né? E aí é cada caso. Nesse exemplo de baixo, último, senhor jogador e jogador senhor, eu não consegui identificar qual que seria o adjetivo. Seria jogador idoso. Vamos lá. Sim, um jogador bom, aqui você fica admirado. Então vamos lá. Senhor jogador, vocês falaram que é o quê? Jogador bom. Eu acho jogador idoso. E jogador sem... Não... Peraí. Senhor jogador é um jogador bom ou é um jogador velho? Jogador bom. Jogador bom, né? Ele é um senhor jogador. E em jogador senhor? Eu acho que seria velho.
É idoso. Aí é um cara de idade mais avançada. Beleza? É, repare que é senhor nos dois casos, que é o adjetivo. Ok? Senhor nos dois casos. Nos dois casos, professor? Ah, porque está restringido, valeu. É porque nos dois casos é senhor que está mudando de significado. Ok? Você tem um senhor jogador e um jogador senhor. É... A gente já viu essa, acabou, vocês já falaram, né? Pobre mulher, mulher pobre. Velho amigo e amigo velho. Velho amigo é um amigo de muito tempo e amigo velho é um amigo em idade avançada. Isso, né? Então vejam, por exemplo, que vocês, quando vão falar em um velho amigo, vocês estão falando de uma pessoa que vocês conhecem há muito tempo, né? Um amigo de longa data. Mas um amigo velho, você pode ser uma pessoa que você conhece há um ano. Beleza? Porque aí é uma característica muito mais dela do que da amizade de vocês. Pode falar? A música do Fala Mansa, que dá uma confundida nisso. Porque ele fala amigo velho, mas no sentido de velho amigo, entendeu? Qual é a música? Vou dar uma procurada. Não agora, obviamente, mas... O nome da música é Amigo Velho, de Fala Mansa. O nome da música é Amigo Velho? Ah, não conheço. Eu vou só deixar aqui na busca do celular, para depois eu ver. Claro que a gente tem que sempre pensar que existe a licença poética, né? Existe a licença poética para esse tipo de situação. Mas quando a gente está falando de um amigo de longa data, é um velho amigo. Inclusive, a gente pode brincar, hein, de um velho amigo velho, né? Um velho amigo velho seria um amigo de longa data que já tem uma certa idade. Então, velho amigo, amigo de longa data, amigo velho, uma pessoa de idade, ok? Mas depois eu vou dar uma olhada na música. Provavelmente eles estão usando da licença poética, né? Para poder usar dessa forma. E único trabalhador? De unidade. Eu não entendi unidade. Direito. Unidade. Só tem um trabalhador no local. Unidade. Unidade, né? Desculpa, eu só tinha entendido dade. Então, é isso, né? Quando você fala único trabalhador, só tem uma pessoa. Então, vamos supor que você tem naquelas questões todas de pequenas empresas, né? E aí, só não. Ele tem uma microempresa porque tem um único trabalhador. Estou falando que só tem uma pessoa. Mas e se eu falo, fulaninho é um trabalhador único? Qual é o significado? Especial. Ele é especial, velho. Ele é especial. Especial, né? É só ele que resolve determinada situação. Então, naquela empresa, a empresa pode ter 1 milhão de funcionários, mas é ele que é o principal funcionário, é ele que resolve, é um bom funcionário, né? Um trabalhador único. Professor. Pode falar? Achei a questão aqui, é de 2014. 2014? É uma questão até recente. Questão até recente. Ele deu um texto... E nesse texto tinha essa questão da locução adjetiva triste amigo velho. Aí ele quer a alternativa certa. E uma das alternativas está escrito: a reescrita da expressão triste amigo velho para velho amigo triste não altera o sentido original do período. Pronto, era até isso que eu ia comentar. A EPK trabalha muito com reescrita, embora não seja exatamente uma questão de reescrita, pelo que eu entendi. E aí, quando você tem reescrita, você tem que ficar atento a duas coisas nas questões de reescrita. Uma é a coisa que a gente mais se atenta, que é a parte gramatical, né? Então, por exemplo, quando ele faz uma reescrita, você fica de olho se a concordância está perfeita, se a pontuação está perfeita, se todas as palavras estão escritas de maneira correta. Isso a gente sempre se atenta. E a outra coisa que a gente tem que estar atento é a questão da manutenção de significado. Aí a gente fica atento que uma mudança dessa daí muda o significado. Então, muitas vezes, ele pode até te dar uma alternativa que esteja perfeitamente escrita, mas se tiver uma inversão de uma palavra dessa daí, ela já não seria a nossa alternativa. Essa daí, provavelmente, era uma questão que envolvia outras coisas, né? Outros conteúdos, pelo que eu entendi. Sim, e uma alternativa... Isso, e essa alternativa trazer essa informação. E aí é ficar atento, né? Por exemplo, crase é um conteúdo que costuma aparecer dessa forma. Crase, né? Eles pegarem assim, se você acrescentar tal palavra, a crase deixa de ser obrigatória. Se você retirar tal palavra... isso aí, isso é chato. Crase é um assunto que costuma aparecer dessa forma. Agora, esse assunto, uma outra forma, como eu falei, que ele aparece na AFA, e aí
Eu imagino que eles não vão misturar, mas, claro, se aparece na AFA, pode aparecer na EPK. É uma questão exclusiva disso, de você ficar atento nessa inversão. E esse exemplo, esse próximo, ele tem dado alguma dor de cabeça. O que é um professor simples? Ele que é normal, não inventa muita coisa. Não tem muita qualificação. Acho que não. Estilo, professor. Eu diria que professor simples é um professor que faz, tipo, faz o básico. Ele não, tipo, não é um professor que vai inventar tipo, música para você decorar, nem coisa do tipo. Não é um professor ruim, mas também não é um professor legal. É tipo, é o básico. É o bem simples, simples. De boa. Se eu falo assim, ele é um homem simples. É um homem humilde. Eu não consigo ver diferença, de verdade. Porque de uma para outra? Um homem simples, eu diria um homem humilde. É isso. Geralmente, esse simples, quando ele vem após, ele traz esse significado de humildade. Beleza? É um homem simples, é um professor simples. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu consigo pensar no exemplo melhor. Já que simples professor, vocês acham que não tem mudança? É um professor, meio que um professor qualquer, tipo, não passa de um simples professor... Grosso modo, não, professor. Eu acho que sim. Mas acho que tem uma diferença. Essa ideia que falaram aí de, tipo, um relish professor. É isso. Um professor qualquer. Sim. Isso, tá ligado? É como se falasse assim, nossa, ele quer dar opinião sobre isso, ele é um simples professor. Ninguém está preocupado com o que ele pensa, sabe? Coisas desse sentido, um relish professor. Enquanto no outro caso, não, professor simples... eu vejo mais como essa ideia de humildade, beleza? Mas vocês até falaram, né, no sentido de não ser algo, um professor que não inventa muito. Acredito que sim, dê para a gente pensar nesse significado também, beleza? De pensar assim, um professor simples, ele não fica inventando musiquinha, coisas desse tipo, ok? Oficial alto. De alta estatura. Estatura, ele é grande. O que a gente comentou tanto no início. E um alto oficial? De alto cargo. Patente. Alto cargo. Patente. Coronel, major. Patente. Então, gente, o que eu quero que a gente fique atento é justamente essa questão. E aí, como a questão que trouxeram aí pra gente, desculpa, eu não vi quem foi, pra gente ficar atento. Em muitos casos, porque não são só essas palavras, né? Ainda que eu acho que o colega falou que a palavra era velha, mas não são só essas palavras. Só que eu também não sei quais são todas as palavras que isso acontece. Então, o que é que vai acontecendo? Isso vai aparecendo em prova e eu vou catando. E aí, vou guardando e tal. Mas, geralmente, o que é que acontece? O nosso conhecimento de língua, a gente acaba sabendo a maioria delas. Mas é bom a gente ficar atento que essas mudanças não podem ser feitas do ponto de vista de significado. Então, quando eu pego o velho amigo e mudo para amigo velho, sintaticamente não tem problema algum. A função sintática de velho nas duas frases, inclusive, é a mesma. Mas, semanticamente, tem diferença. Então, eu não posso falar que eu posso trocar uma por outra em relação a significado. Eu posso trocar uma por outra em relação a sintaxe. Ok? Em relação à classificação, a gente até... já viu isso aí, tipo, é igual a substantivo, completamente igual a substantivo, não muda nada, beleza? Simples, composto, primitivo, derivado. E aqui, algo até que a gente já comentou um pouco, em relação à parte semântica. Como o adjetivo caracteriza o substantivo, então a classificação semântica do adjetivo é diferente da classificação semântica do substantivo. Eu vou começar aqui com pátrio e gentílico. Desses adjetivos que estão aí, independente se está em negrito ou não, beleza? Quais são os que vocês classificariam como pátrio ou gentílico? Polaco, americano e brasileiro. Pronto, né? Por quê? Eles indicam o quê? Naturalidade. A naturalidade, eles indicam a origem. Então, o adjetivo pátrio, ele indica uma origem. Ok? Pátrio, obviamente, a gente usa para falar de pátria, que é o caso desses três, polaco, americano e brasileiro. E gentílico, ele é mais geral. Obviamente, gentílico pode ser para falar de pátria, mas pode ser para falar de estado, para falar de cidade, para falar de região, né? Então, por exemplo, baiano, soteropolitano, são gentílicos também.
Agora vamos para as outras ali. Essa questão de adjetivo restritivo e explicativo, eu não trago pensando que vai aparecer na sua prova essa diferença, não. Eu acho bem provável que apareça. Eu só trago por uma coisa. Quando a gente for estudar as orações, né, as orações adjetivas, a gente vai ver que elas podem ser explicativas ou podem ser restritivas. E aí, elas podem ser dessa forma porque os adjetivos também são dessa forma. E é uma classificação que não depende do adjetivo em si, ok? Se eu jogo aqui um adjetivo, eu não posso falar que esse adjetivo é restritivo ou explicativo. Eu preciso do contexto, ok? Eu preciso do contexto para poder entender se ele é restritivo ou explicativo. Por exemplo, carro azul, vocês acham que é restritivo ou explicativo? Restritivo. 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 Leite quente. Restritivo. Restritivo. Gato gordo. Restritivo. Restritivo. Homem mortal. Explicativo. Explicativo. Neve branca. Explicativo. Explicativo. E sol quente. Explicativo. Bom, vocês acertaram e eu imagino que vocês entenderam qual é o lance aí. Qual é a diferença entre ser restritivo e ser explicativo? Sim. Foram no filme? A neve é branca, o homem mortal. Ótimo, ótimo, ótimo. Porque o que é que acontece? Veja até que o exemplo que eu dei, no meio do caminho do exemplo que eu estava dando, eu me arrependi porque eu vi que eu ia até antecipar alguma coisa, mas vocês já foram no ponto-chave. Não seria uma redundância, professor? Redundância? É, parece muita redundância. Sim, não deixa de ser, mas a nossa língua, de certa forma, é muito redundante. Muitas coisas que são redundantes na língua não são problema, beleza? É, aquela que é viciosa, que é um negócio mais específico, né, de subir para cima, descer para baixo, mas a nossa língua, de forma geral, ela é muito redundante, ok? Tem muitas construções que parecem muito erradas para a gente, mas são corretas. Por exemplo, eu posso falar Getúlio Vargas matou-se a si mesmo. Isso não é errado, beleza? Matou-se a si mesmo. Nossa língua em muitos momentos é errada. Matou-se a si mesmo? Pô. Matou-se a si mesmo. Suicidou-se a si mesmo, não, tá errado. Mas matou-se a si mesmo é correto. Se você suicida, já é uma morte, já é se matar, entendeu? Isso. Então, se matar a si mesmo. Mas a gente vai ver isso mais pra frente. A nossa língua, de certa forma, mas é redundante. Mas você pode usar suicidou-se. Você não pode usar suicidou-se a si mesmo, né? É, suicidou-se é correto. Não é nem que você pode, é que você deve. Na verdade, a gente fala, ele se suicidou. Isso, tem que ser se suicidou. Não pode ser, por exemplo, suicidou. Tem que ser se suicidou. Mas a gente vai ver mais para frente por quê. Não vamos focar nisso agora. Então, gente, o adjetivo restritivo, ele restringe, não é? Ele traz uma característica que não é própria daquele ser. Para ser carro, não precisa ser azul. Para ser leite, não precisa ser quente. E por aí vai. Já o adjetivo explicativo, ele traz uma característica que é própria daquele ser. Uma característica que é intrínseca àquele ser. Mas vamos lá. A gente tem ainda os adjetivos pátrios compostos, né? São... essas formas que vão servir para formar adjetivos compostos. E aí vamos dar uma passada rapidinho de onde é cada um. Afro em relação a quê? África. Anglo. França ou Inglaterra? Austro. Áustria. Euro. Europa. Franco. França. Greco. Grécia. Grécia, né? Hispano. Espanha. Espanha. Ibero. Ibérico. Península Ibérica. Itália. Ítalo. Ítalo. Itália. Acho que é Itália. Luso. Essa não pode errar. Português. Português, né? Nipo. Essa pode errar. Japão, né? Nepal. Japão, Japão, Japão. Alguém falou Nepal? É porque em outra turma também falaram Nepal. Eu acharia extremamente inusitado se a gente usasse uma palavra para Nepal. Onde é que fica o Nepal mesmo, velho? É um lugar feio, né? Nipo, porque tem nipo brasileiro. Oi, você falou o quê? Eu não ouvi. Eu lembrava, eu lembro de nipo como japonês, porque eu já ouvi algumas vezes nipo brasileiro. Nipo brasileiro, né? Seria alguma coisa de relação. Nipônico na história. Também nipônico vai aparecer. É sino. Aí eu não sei.
as três últimas, se vocês não souberem ou não lembrarem, eu acho que é normal. Chinês. Chinês e teuto. Celta. Não, celta não. Alemão. Beleza? Então, nós temos essas formas aí. E vamos dar uma olhada na poesia. Formação de gênero no adjetivo. Já está chegando ao final, mas dá para ver. Velho, a primeira coisa que a gente tem que ficar atento aqui ao gênero no adjetivo é o seguinte. O gênero no adjetivo é diferente do gênero no substantivo, porque o gênero no substantivo ele não tem uma explicação, ou quando tem uma explicação, é uma explicação em relação ao sexo. Então, por exemplo, você pensa no, na palavra menino, é do gênero masculino, porque se refere a um ser do sexo masculino. Menina é do gênero feminino, porque se refere a um ser do sexo feminino. Mas você pega a palavra mochila, é feminino porque é. Você pega a palavra computador, é masculino porque é. Beleza? Não tem uma explicação. Por outro lado, no adjetivo, isso vai ser um pouquinho diferente. Quando eu penso em menino bonito, por que bonito é masculino? Está concordando com o menino. Que concorda com o menino. Por que bonita? Se fosse menina bonita, seria feminino? Para concordar com menina. Você pensa computador bonito, para concordar com computador. Então, o adjetivo ele tem essa flexão de gênero para concordância, beleza? Então, é algo puramente gramatical. Então, a regra geral... Eu vou transformar o O em A, beleza? Os adjetivos que terminam em E, ou ES, né? Geralmente vão ser... Como é que fala? Invariáveis, vão servir para os dois. E temos mais alguma coisa ali, né? Se o adjetivo termina em U, acrescenta A. Termina em ES ali, vou acrescentar o A, né? Ele vai ser invariável no ES quando é paroxítono. Terminou em OR, acrescento A, ok? Então, tem essa regra geral. Só que nada do que eu estou dizendo aí é exatamente algo novo. Vocês conhecem todas essas palavras. E nós temos algumas exceções, né? Então, por exemplo, essas palavras aí, ó. Hindu termina com U, cortês e pedrez com ES, as outras todas terminam com OR. Se essas palavras são exceções... Em relação ao gênero, o que é que vocês acham que vai acontecer? O pior e a pior, por exemplo. Então, você não vai flexionar essas palavras. Elas são invariáveis, ok? Mas, tipo, não chega a ser estranho para a gente. Porque é normal que essas palavras sejam invariáveis. A gente já as usa. Só que essa palavra superior, superiora, superiora soa estranho para vocês? Muito estranho. Rapaz, um pouco. Mas eu vou dar um exemplo aqui muito específico, vou colocar aí no chat. Madre Superiora, vocês já viram isso? Eu já ouvi falar em algum lugar, velho. É a principal freira de um convento, né? Aquela que lidera. Então, superior é invariável. Em praticamente todos os contextos. O único contexto que você pode usar superiora é nesse contexto de madre superiora. Beleza? Todo o resto está errado. Nesse contexto está correto. Trabalhador. Essa palavra aí é chatinha. Fala, ele é um homem muito trabalhador. Ela é uma mulher muito... Trabalhadeira. E qual é o problema aqui dessa palavra? Deixa eu ver mais uma vez. Eu tive um problema. Pera aí, rapidinho. Vou fazer uma coisinha aqui no... Trabalhadeira. É estranho para vocês a palavra trabalhadeira? Sim, muito estranho. Por sinal. Não conhece? Não conhece trabalhadeira? Eu não conhecia. Não usaria? Não, porque meu pai usava. Entre trabalhadeira... Entre trabalhador e trabalhadeira, qual vocês acham assim que vocês falariam? Trabalhadora e trabalhadeira. Eu acho que eu falaria trabalhadora. Agora é o seguinte aqui, qual é o ponto para a gente? Trabalhadeira é correto. Ninguém fala que é errado.
Aí você chega aqui, ó, Micaelis Online, se vocês quiserem procurar, joguei trabalhadora, não achei. Inclusive, até apareceu trabalhadeira aqui. Aí cheguei aqui no vocabulário ortográfico, trabalhadora, não achei. Aí eu joguei lá, trabalhadeira, achei. É aquele caso da cultura do povo, né, da língua popular. É isso, é o que é que acontece, né? Eu falaria com muita tranquilidade para vocês aí, usa trabalhadeira. Se você precisar escrever, trabalhadeira. Só que nós temos sempre o nosso querido gramático chato de sempre, que é Segala, que ele traz a forma trabalhadora. Beleza? Como aqui no curso, né? Na ele EPK, é maluco, velho. Ele é maluco. Como no caso da EPK, a gente não tem Segala é maluco. Uma gramática específica, né? Aí eu trago a informação aí. Mas, por exemplo, o pessoal que é da ESA, que é outra gramática, eu posso passar isso aí tranquilo. Só falar, trabalhadora tá errado e pronto. Mas para a gente que não tem uma gramática específica, é bom vocês saberem que tem esse caso aí. Segala considera correto, mas a forma geral é que trabalhadeira seja considerada a única forma correta, ok? Nós temos uma outra palavra que é a palavra motor. E eu não estou pensando em motor de carro, estou pensando em motor como adjetivo. Motor pode seguir a regra geral. Por exemplo, eu posso falar coordenação. Como é que ficaria esse feminino? Motora. Coordenador. Coordenação motora, não é isso? Aquele menino tem problema na coordenação motora. Só que eu posso usar também o adjetivo motor de outra forma. Quando eu falo em força... Motora também. Motora, mas não tem uma outra forma, não? Força motriz. Motriz. Então, o adjetivo motor, ele tem a forma motora, é correto, mas ele tem a forma motriz também, ok? Temos essas palavrinhas aí, né? São, cristão, fanfarrão e brincalhão. Como é são, feminino de são? São. Fale. Santa. Eu estou pensando em são adjetivo. Eu estou pensando aqui, ó. Se bem que santa também, mas eu estou pensando no são de saudável. Saudável, por exemplo. Não sei se vocês conhecem uma frase que é corpo são, mente são. Então, esse são aí é de saudável, beleza? Então, professor, tinha até uma questão, professor, do módulo, e queria saber como era o plural de certas palavras, tipo perdão, bênção, alemão, cristão e capitão, entendeu? Tipo, ele queria saber em referente ao mesmo tipo de plural de assombração. De assombração, que dá assombrações. Sim. Entendeu? Quais eram as palavras? Perdão, bênção, perdão, alemão, cristão e capitão. É isso, vai ser perdões, bênçãos. Desculpa, eu não consegui decorar. Fale tudo de novo. Alemão. Perdões. Bênção, bênçãos. Alemão. Alemães. Cristãos. E capitão. Capitães, né? Capitães. Beleza? E alemães e tal. Então aqui, são, né? Corpo são, mente são. Cristão. Eu já falo, cristão, não é? Eu vou pular para essa de cá, brincalhão. Brincalhão. Fanfarrão, né? Vai ser igual a brincalhão. Fanfarrão. Sabia. Ok? Europeu, ateu e pigmeu. Europeu, tenho certeza que todo mundo sabe. Então, quando o adjetivo termina com esse são fechado aqui, o feminino de europeu é o quê? Europeia. Os outros dois vão seguir a mesma lógica. Então, ateu é? Ateia. Ateia. E pigmeu? Pigmeia. Aqui é o contrário. Aqui o som é aberto. Veja que aqui o som é fechado, aqui o som vai ser aberto. O feminino de tabaréu? Tabaroa. Ilhéu segue a mesma lógica de tabaréu. Então vai ser o quê? Ilhoa. Ilhéu é que é proveniente da ilha. Professor? Aí, fale. Eu já ouvi tabaroa. Tabaroa correto. Guilherme, não. Vamos jogar o Lodi de Mendes, velho. Beleza? Os adjetivos compostos, vejam que quando a gente viu substantivo composto, a gente não viu gênero.
porque os substantivos compostos, eles têm um gênero, né, mas eles não se flexionam em gênero. Agora, os adjetivos compostos, eles podem se flexionar em gênero, só que isso é de boa também. Então, eu tenho aqui, por exemplo, ó, empresa, aí eu tenho Ítalo, francês, só que eu vou pegar o de baixo, porque o de baixo é uma palavrinha que a gente é muito mais acostumado. Então, como é que fica ali? Torcida. Rubro-negra. Rubro-negra, né? Rubro-negra. Então, o que é que acontece? Quando você tem uma variação de gênero nos adjetivos compostos, você só vai variar o último elemento. Então, se aqui é rubro-negra, aqui como é que vai ficar? Empresa. Ítalo-francesa. Ítalo-francesa, beleza? Então, se eu vou falar em história luso-brasileira, eu sempre flexiono apenas o último elemento. Tenho exceção? Tenho, mas é só essa palavra aqui, surdo-mudo, que eu vou fazer o feminino em surda-muda, beleza? E o plural também é surdos-mudos, professor? O plural também é uma exceção, surdos-mudos, beleza? Valeu. Então, galera, vou fechar por aqui, né? Nosso horário praticamente já deu, a gente tem 2 minutos só. Professor, mas... posso tirar uma dúvida? Pode tirar.